4 foi meia e 5 foi 5. Lá fecha para almoço, porque a água. Cada honra, mas não é bem uma honra, tem vezes que uma honra é 10. Não, estou falando lá, o restaurante. Tá? Ele fecha para a Bahia, vai abrir, você tem honra, Bahia. Agora já está fechado. Mas tudo bem, a gente tem. Eu vou fazer a minha atividade, ficar falando de uma sauna. Está escrito lá que a escola da estação tem que ser de economia de energia. Você libera a endorfina, a adrenalina, depois te dá um... Você conseguiu render o choque?
vai aqui, ó. Eu me boto o livro, eu me boto o livro. Ao lado. Senhora, vocês estão em Portugal? Hoje está tudo perto. Começou a tomar. É do lado.
descomprime aqui. Posso continuar? Eu descomprime, eu já descomprimi. Não sou que pode jogar. Não vale nada.